apresentação oficial do evento. Daqui a pouco, às 8h30, primeira sessão de treinos livres, que terá duração de 40 minutos. Então, a primeira parte do treino com a duração. Já o primeiro treino livre. 40 segundos para a abertura de box. Entramos em contagem regressiva. 30 segundos para a abertura de box.